Nenhum problema. Suave. Em casamento. Gosto de ir em casamentos. E acho que eles podem dar certo. Precisa casar? Precisar não precisa, não sei, tipo, burocraticamente, mas às vezes você quer festejar o seu amor com as pessoas que você gosta. E aí, ótimo também. Sempre um bom motivinho pra uma festa, né? É real, mas tem que ver por que que é. Se for tipo, ah, eu acho uma coisa e eu acho que essa outra menina acha uma coisa que eu acho horrível, tudo bem, porque seres humanos às vezes não se gostam. Não é porque você é menina que você tem que gostar de todas as meninas do mundo. Mas tem que ver os motivos. Se não é tipo uma rivalidade que alguém impôs a você, do tipo, você tem que competir com todas as meninas. E aí fica chato. Guia a minha vida inteira. Tudo é baseado nos astros mesmo. Peixes ascendentais, claramente, né? Claramente. Maquiagem. Gosto. Acho muito legal. Não é legal ser refém disso, mas... Mas assim, tem gente que gosta muito e é uma terapia fazer maquiagem. Eu conheci uma menina que ela, tipo, ela acordava duas horas antes de ir pro trabalho para fazer a maquiagem, porque era assim, o momento melhor do dia dela. Acho ótimo quando é assim, mas não quando você, tipo, tem que fazer maquiagem, porque tem que. Entendeu? Mas eu curto uma maquiagem, mas quando eu faço um gatinho assim. Ótimo também. Excelente. Tem que fazer, todo mundo. Se quiser, né? Se não quiser, também não precisa. Mas não porque Deus vai te amaldiçoar. Enfim, porque você não tá afim de se tocar naquela hora. Não pode isso. Chega disso. Pelo amor de Deus, isso. Não é pra ser assim, isso, mas... Não era pra ter sido nunca. Mas chega disso. Não chega disso. Vamos isso para sempre. Maravilhoso. Eu não conheço essa expressão. Que só fala, tipo, ah, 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 não faz nada? Nas redes, só falando ali, mas que não sai pra rua. Eu acho que cada um milita do seu jeito. Às vezes você não é das multidões e tudo bem. E às vezes você milita, tipo, conversando com uma menina de 5 anos que tá ali achando que não pode fazer algum esporte. E aí você já militou ali a beça, sabe? Não tem, tipo, ah, pra você lutar pelas coisas você tem que necessariamente estar nas ruas. Não, cada um faz do seu jeito. Ótimo também. Bom quando é atingido. Quem achar mais de verdade? E Netflix? É tudo. Não, mentira. Não é tudo, mas é muita coisa. Muita coisa. Coisa demais, podia ser menos um pouquinho. Seriado. Não gosto de brincar dessa brincadeira porque eu assisto muitas séries. E aí eu não posso preferir uma à outra. Porque... O que elas vão sentir? Elas vão ficar tristinhas. Então, assim, eu não trabalho com ranking de séries preferidas, esse tipo de coisa eu não faço. Eu só, tipo, eu amo todas elas, nós somos uma família. Já fui acusada muito de gordofobia, porque em alguns vídeos eu já fiz alguns comentários e eu falei, gente, não, eu não sou gordofóbica. Mas aí depois eu fui rever esses vídeos e realmente, assim, não eram gordofóbicos, mas tinha alguma coisa nesse sentido. E aí, só que o que você vai fazer? O que você pode fazer é o que a gente faz, que é você mudar a sua conduta e seguir em frente. Mas eu não tenho como tirar aquela partezinha do vídeo, sabe? Mas feio isso, porque, né, tem que ficar confortável com o seu corpo como ele é. E é isso aí. Ai, amo. Quer dizer, odeio, queria fazer a laser. Mas, e olha. Mas depilação é muito associado, tipo, ah, se você se depila, você não é feminista, né? Tem essa galera que acha que pra você ser feminista, você tem que ter pelos no subaco. E não é isso. Você tem que ter o que você quiser ter, né? E às vezes isso é não ter pelos no subaco. Complicado, porém, tá tudo bem agora. Direto na veia. Ai, gente. Pra quê? Não sei. Eu não sei, porque é difícil julgar cada caso, mas rola, né? Eu não sei. Acho meio... Mas tudo bem também. Brigadeiro ou beijinho? Brigadeiro. Você é o tudo. Ai, fico confusa. Eu gosto de você. Mas tu também é bom. Não sei.
Eu uso mais você, então acho que eu vou de você. Muito difícil essa pergunta. Mara Maravilha foi muito importante pra mim. No entanto, Xuxa, eu colecionava os papéis de carta da Xuxa. Então... difícil. Quem você seria se não fosse? Pode ser um animal? Acho que eu seria minha cachorra. Ou uma ave. Ou... ah, eu seria personagens de série mais do que pessoas da vida real, sabe? Sabe esse probleminha? Eu tenho esse probleminha. Eu acho que seria isso. É isso? Conseguimos todas? Sucesso!